Podcast, Exegese e Exposição. Exegese on demand para você. Shalom! Aqui é o Davidson Pinhon. Eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja sem ter problemas com interpretações bíblicas erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais conteúdos como este aqui neste canal. Estamos entusiasmados em anunciar o lançamento do livro Além do Sofrimento A Disputa pela Integridade no Livro de Jó publicado pela editora Contextualizar em 2024. Este livro, escrito pelo reverendo Davidson Binion, pastor congregacional, mestre em ciências da religião e professor de hebraico bíblico e exegese do Antigo Testamento, possui 420 páginas repletas de comentários profundos sobre o livro de Jó. O autor explora temas cruciais como o sofrimento dos justos, o problema do mal e a teodiceia judaico-cristã, com análises impressionantes e únicas, o livro promete transformar sua perspectiva sobre sofrimento e fé, oferecendo respostas para as questões mais difíceis da vida. Não perca a oportunidade de mergulhar em um estudo profundo e enriquecedor. Adquira já a obra, Além do Sofrimento, A Disputa pela Integridade no livro de Jó e descubra um novo entendimento sobre a integridade e a fé. Disponível agora. Todas as imprecações são oração. Esse é um ponto importante nos, quando a gente começa a estudar os salmos imprecatórios. Todas elas são oração. Não há nenhuma sugestão que o salmista esteja planejando algum tipo de retaliação, ataque terrorista, ou um, deliberadamente preparando-se para se vingar. Ainda que ele tenha pensamentos vingativos, você nota que todos os salmos imprecatórios são pedidos para que Deus vingue. E não aquele que ora, faça vingança. Okay? Esse é um ponto importante aí. Então, as imprecações todas são oração e não planejamento ou maquinação. Esse é um dado importante. Outro ponto: essas orações chocam a gente pelo surrealismo. As margens dos rios da Babilônia, nos assentamos e choramos, recordando-nos de Sião. Nos salgueiros que lá havia, penduramos nossas harpas. Pois aqueles que nos levaram cativos os pediam canções, e os que nos oprimiam pediam para que os alegrássemos. Cantai-nos nos cânticos de Sião. Mas como tu o cântico de Senhor em terra estrangeira? Ó Jerusalém, que a minha mão direita se atrofie se eu me esquecer de ti, que a minha língua se prenda ao céu da boca se não me lembrar de ti, se eu não preferir Jerusalém a minha mora alegria. Senhor, lembra-te dos Edomitas do dia de Jerusalém. Pois eles diziam: Arrasaia, arrasaia até os alicerces. Filha da Babilônia, serás destruída. Feliz aquele que te retribuir o mal que fizeste a nós. Feliz aquele que pegar teus filhos e esmagá-los contra a pedra. Ah, é, traduções mais antigas trariam no verso 8: Bem-aventurada. Ah, lembra que é, são as palavras de abertura do Salmo 1. Então, o tipo de linguagem que a gente lê aqui no Salmo 137 é uma linguagem que causa desconforto para a gente por causa do extremo realismo da presente nessa linguagem. As orações imprecatórias são encontradas a, ao longo da Bíblia e elas meio que ante, antecipam o juízo de Deus sobre a humanidade. Haverá um dia em que Deus vai trazer seu juízo e sua justiça sobre os ímpios. E esse dia já está determinado por Deus. Aqui nesse mundo, nós não vemos a justiça de Deus de maneira plena, porque Deus, na sua misericórdia, na sua paciência, ele suporta. Os pecados, as afrontas, as blasfêmias que os homens cometem, e ele não traz o juízo, uh, o castigo imediatamente sobre aquelas pessoas. Na verdade, Deus até abençoa os seus próprios inimigos. O, uma oração imprecatória é quando um cristão invoca a justiça de Deus sobre os ímpios, mas isso não quer dizer que é alguma coisa que vai acontecer agora, mas que vai acontecer no dia do juízo. Nós sabemos que Deus é justo. Só que ele não exerce essa sua justiça plenamente aqui nesse mundo. Um dia ele vai fazer isso. E os cristãos, eles anseiam por justiça. Eles querem que a verdade seja recompensada e que o erro, o mal, seja punido. Então, as orações imprecatórias, elas meio que pedem que Deus faça isso, que Deus traga seu juízo sobre os ímpios e sobre os maus. Nós podemos orar por isso? Podemos sim. Nós podemos pedir que Deus. Faça justiça e juízo naquele dia que ele já tem determinado, mas que até lá ele use de misericórdia e compaixão, porque nós mesmos somos pecadores e sujeitos a cometer pecados. Deixemos que Deus exerça todo o juízo. A oração imprecatória meio que coloca nas mãos de Deus o exercer juízo. Não nos cabe vingar e exercer justiça com as próprias mãos. Posso desejar a morte de alguém? Em casos normais e dentro do nosso cotidiano, é lógico que ninguém deve desejar a morte de ninguém, porque isso não faz parte do nosso ethos como cristão. Mas em algumas oportunidades muito específicas, aonde o próprio povo de Deus está passando por dificuldades causadas por uma pessoa ou por um governo ou por qualquer tipo de elemento extraordinário, nós temos ecos dos nossos antepassados da fé, que diante de Deus oravam para que Deus pesasse a mão. Por exemplo, no Salmo 58 nós temos o pedido do salmista em quebrar, em que Deus quebre o dente dos seus inimigos. São chamados salmos imprecatórios. Podemos orar esse tipo de salmo hoje? A minha resposta para você é: podemos, porque é um tipo de oração que nós temos registrado nos Salmos e que faz parte do nosso relacionamento com Deus. Porque esses salmos e essas orações são feitas na convicção. De que Deus é o nosso juiz e que ele vindicará a nossa causa. Esses salmos não têm como objetivo fomentar a violência no meio do povo de Deus. São orações feitas dentro do contexto mais individual da sua fé. Então, ao externalizarmos qualquer tipo de anseio em que certa pessoa morra ou que Deus pese a mão sobre outra pessoa, podemos estar sendo injustos e aplicando a nossa medida de justiça a determinados casos. O que nós devemos fazer é sempre colocarmos diante de Deus a nossa causa e esperar nele a nossa justiça. Externalizar, muitas vezes, pode gerar desgaste, pode gerar incompreensão e pode dar a impressão de que nós somos o padrão da justiça de Deus. E muitas vezes nós queremos que certas coisas aconteçam com certas pessoas que Deus não quer dessa maneira e Deus tem outros planos. Então guarde as suas orações imprecatórias para você como expressão da sua confiança no juízo de Deus. Eu tenho as minhas orações imprecatórias, mas eu nunca vou dizer quem são os alvos e que eu peço diante de Deus que Deus pese a mão ou que Deus julgue. Eu guardo sempre diante de Deus na expectativa e na fé de que Deus fará o melhor. Que Deus no seu devido tempo, ele vindicará a nossa causa, a causa do povo de Deus. Muito bem, então você está vendo aí meu novo lançamento na tela. Além do sofrimento, a disputa pela integridade no livro de Jó. Né? Você está vendo aí o, o novo lançamento, já está na gráfica, já está sendo impresso. E acredito que mês que vem, mais tardar, já tenho os livros na mão. Para poder vender. Mas se você já quiser adiantar, você pode também encomendar o seu, que eu fiz poucos exemplares. Eu acho que vai vender igual a água no começo e rapidinho vai se esgotar. Mas aí você pode, já para garantir, encomendar o seu, tá bom? Na Amazon você pode comprar em formato e-book, caso você prefira. Ele não está liberado ainda, mas vai liberar em primeiro de junho. Mas ele já está em pré-venda. Você pode também entrar na Amazon e comprar o um e-book. E quando for 1 de junho, vai, vai entrar no seu dispositivo Amazon. Tá legal? Pode ser no Kindle, no celular. Vai entrar na sua conta né? o livro lá. Agora, se você prefere impresso e que também quer adiantar, você pode também, no link que eu forneço, você compra barato lá o livro. Que vai realmente trazer é, muita compreensão para vocês. São 410 páginas. É o meu livro mais grosso que eu produzi até agora. É né? o livro mais encorpado. Tá bom? Ele fica em pé, sozinho, na, na sua mesa. Entendeu? De tão encorpado que ele está. 410 páginas, por conteúdo sobre Teodiceia, problema do mal sofrimento dos justos, não é? Eu já expliquei na aula passada aqui, ó, mas não puxa nada falar de novo, né? sobre o significado da capa. tem aqui, Ra satã escrito em letras garrafais, ele esmagando e ferindo Iov, Jó, né? Satanás, esmagando e ferindo Jó, e Jó sangrando aqui, porque Jó foi esmagado por Satanás no livro de Jó, né? o próprio livro que a gente já conhece. E a gente sabe como Deus restaurou a vida de Jó, né? isso não é spoiler. Mas aqui, além de falar sobre o sofrimento, eu falo principalmente essa palavra que está aqui embaixo, a integridade. Tá? A palavra integridade é muito importante. Foi todo o motivo da disputa entre Deus e Satanás. E você vai ver como que Jó teve o seu papel, inclusive desde que o um, um capítulo especial Somente a Mulher de Jó. Será que ela contribuiu? Será que ela ajudou Jó, o seu marido? Por que, que ela falou, que falou? o que falou? Por que Jó respondeu a ela o que respondeu? Tá? Hoje a gente vai tratar... Hoje a gente vai tratar sobre é, é sobre os salmos precatórios. Vamos tratar sobre um salmo né? mas vamos começar lendo um versículo aqui bem interessante, que deu ensejo ao tema do nosso estudo de hoje, da nossa pérola hebraica de hoje. Né? Que a gente sempre começa com essas pérolas. É sempre bom, não né? é sempre bom a gente fazer assim. Então, olha só, o texto que deu ensejo a essa ideia dessa pérola hoje é Provérbios, capítulo 10, é, capítulo 11, aliás, Provérbios, capítulo 11, versículo 10. Tá? O texto diz o seguinte, ó, a cidade se alegra com o bem-estar dos justos. Mas dá gritos de alegria quando perecem os ímpios. É, meu chapa, você está pensando o quê? Né? A Bíblia não diz que Deus se alegra com a morte dos ímpios. Muito pelo contrário. O que a Bíblia diz é que Deus não tem prazer na morte do ímpio. Seja o pagão né, de outra nação, seja também é, o ímpio da mesma nação de Israel ou de outras nações, tá? A Bíblia não diz que Deus sente prazer na morte do ímpio. Muito pelo contrário, ele não sente prazer, tá? É o que a Bíblia diz. Mas, apesar disso, olha o que o texto diz. Né? A gente vai ver aqui no hebraico já já, né? A cidade se alegra com o bem-estar dos justos. Quem se alegra é a cidade, a sociedade, tá? Mas dá gritos de alegria quando perecem os ímpios. E olha só, gritos de alegria é o que essa cidade dá. O povo dá não é? gritos de alegria quando o ímpio morre, especialmente um ímpio opressor, um rei ímpio, um imperador né, da impiedade, alguém que faz maldade com os outros. Então, o povo se alegra, fica feliz. E a gente viu isso acontecer, tá? Deixa eu mostrar para vocês a contextualização, até porque essa aula fica gravada e depois alguns alunos de outros seminários também vão ter acesso a essas aulas. Então, eu preciso contextualizar para poder mostrar o que me motivou a trazer esse tema, né? Vamos dar uma olhadinha aqui. Eu vou trocar aqui de tela mais uma vez. Para vocês verem algumas coisas bem interessantes aqui. Tá? Olha só. Você está vendo aí na sua tela o Carniceiro de Teherã. Hoje é dia 21 de maio de 2024. E no, nesse domingo, dia 19 de maio a gente ficou sabendo de um acidente que aconteceu com o, esse presidente aí né esse imperador praticamente do Irã Ebrahim Raisi, que morreu nesse acidente de helicóptero tá bom então foi notícia no mundo inteiro né claro e esse é o, essa é a figura aí ó a figura terrível também conhecido como Carniceiro de Teheran. Só para vocês terem uma ideia, no único no único mandado, aliás, na né? outra única ordem, ele mandou matar nove, mais de 900 pessoas porque fizeram alguma coisa que ele não gostou. Tá? Só por isso. Nada muito sério. Mas ele mandou matar 900 pessoas, mais até porque ele era. Era meio que uma espécie de Hitler do Oriente Médio. tá? Ele era um homem terrível e ele morreu, morreu nesse último fim de semana. Legal? E vocês vão ver agora aqui uma reportagem que eu vou mostrar para vocês que foi esse cara. Vou mostrar aqui para vocês algumas reportagens uma reportagem que eu separei e algumas reportagens também sobre como. Metade praticamente do Irã reagiu à morte do carniceiro de Teheran. Tá? Essa é a reportagem, essa reportagem que saiu no Gospel Plus, né? Gospel Plus, eu acho. É, aqui a, a chamada: né? Lula lamenta a morte do presidente do Irã, conhecido como perseguidor de cristãos e judeus. Tá bom? Ele matava cristãos e judeus também. Ele está inclusive envolvido diretamente com o financiamento de, desses grupos terroristas que atacaram o Israel desde o 8 de outubro do ano passado. Tá? E toda essa guerra atual que tem acontecido no Oriente Médio. Tá? E ele está diretamente relacionado a essas mortes. Então, olha só. O presidente do Irã, deixa eu ver se eu consigo comentar aqui a fonte. Aqui, melhorou um pouco, né? O presidente do Irã, Ibrahim Raiz, morreu no último domingo, 19 de maio, após o helicóptero onde viajava a colidir contra uma montanha. No momento do acidente, as condições climáticas eram adversas, o que pode ter contribuído de maneira significativa para o acidente. Ibrahim tá? Raiz, 63 anos, era conhecido como o carniceiro de Teherã. Por conta da crueldade que aplicava na repressão contra opositores e manifestantes. Era acusado ainda de ser parte de um comitê que condenou e executou aproximadamente 5 mil pessoas ao final da guerra entre Irã e Iraque, em 1988. Em 2022, quando a população protestava contra a morte da jovem Marça Amini, que havia sido presa pela Polícia da Moralidade iraniana por não usar um, um hijab, conforme as regras. Hijab é aqueles é aqueles panos né, que você coloca, parecido com a burca também, é islâmica. Então, ela foi presa por isso, tá bom? E foi morta também, só porque não usou essa vestimenta, tá bom? Esse é, hijab conforme as regras. Né? Raiz e disse que seu governo lidaria decisivamente com aqueles que se opõem à segurança e tranquilidade do país. Tá bom? A ONG Stand With Us Brasil, que é uma ONG israelita, é, tá bom? Eu sigo ela no Instagram. Ele é bom, é bom seguir se você quiser saber notícias de Israel, tá bom? É uma ONG muito importante. A ONG Stand With Us que é stand with us significa é, é, é junto conosco, né? junto-se a nós. Então essa ONG, Stand with Us Brasil, que denuncia o um antissemitismo ao redor do mundo, lembrou que Heisei contribuiu de modo direto para grande parte dos atuais conflitos e instabilidade política do Oriente Médio contemporâneo. E repercutiu a avaliação do professor Dr. Mer Vendanfar, o iraniano jaelense, que afirmou que o governo do Irã trabalha incessantemente para construir uma aliança que permita ao país aniquilar Israel do mapa. Esse é o objetivo desses grupos terroristas aos quais, aos quais o carniceiro de Teherã é, sempre esteve é, apoiando e financiando, inclusive. Tá bom? O especialista enfatizou que o governo iraniano se alia a qualquer grupo que esteja disponível para trabalhar com o regime do Irã, contra os Estados Unidos e contra Israel também. A morte do presidente do Irã foi lamentada por Lula, do PT, que mantinha um relacionamento próximo com o Raiz. Né? É, abre aspas aqui para o presidente Lula com pesar sobre da confirmação da morte do presidente iraniano Ibrahim Raisi e do seu chanceler Hussein Amir Abdollahian e de todos os passageiros e tripulação após a queda do seu helicóptero minhas condolências aos familiares de todas as vítimas é, ao governo e ao povo iraniano a vereadora evangélica Sonaira Fernandes, do PL São Paulo, usou o ex para criticar as estreitas relações que Lula mantém com o um governo que oprime mulheres em seu país. A ONG, Irã Human Rights denunciou o enforcamento de mais duas mulheres no Irã. Em 2024, portanto, nesse ano, dez mulheres foram executadas. Ditadura que enfoca mulheres por infidelidade, por não usarem véu. Ditadura que tem Lula como amigo e aliado, criticou aqui a vereadora evangélica. Tá bom? Tá aqui o... as fotos né, do presidente Lula com ele e com outros ditadores também. Né? É, uma... é lamentável isso. Muito bem. Então, isso aqui. É, fez com que eu pudesse estar levando em conta esse assunto dos salmos e precatórios. Se você vê aqui uma, uma, uma série de vídeos, né? Eu fiz aqui uma pesquisa no dia de hoje: iranianos festejam a morte de Ibrahim Raiz, tá? Tem aqui, ó, pessoas comemoram a morte do presidente do Irã. Vamos assistir daqui a pouco esse vídeo. Milhares de pessoas acompanham o cortejo o fúnebre que foi hoje, né? Até aqui outras reportagens, inclusive o Globo falou: entre fogos de artifício e orações, iranianos se dividem após confirmação da morte do presidente em acidente aéreo. Até mesmo o jornal o Globo né, fez essa notificação. O antagonista disse: Lula lamenta, mais iranianos comemoram a morte do açougueiro de Teheran aqui no antagonista. E tem várias matérias aqui também, enfim. Vamos assistir esse primeiro vídeo aqui, para que a gente é, tenha uma ideia, né, de como o povo festejou, tá? Aí vocês veem o povo festejando. Acho que está sem som aqui, não sei motivo. Mas você consegue ver aí o povo festejando. Né? Bandeiras balançando aí o povo iraniano, bandeira iraniana balançando. Aí, pessoas muito felizes, muito alegres, celebrando a morte do presidente do Irã, Ebrahim Haiss. Tá bom? a celebração de pessoas em frente à Embaixada do Irã em Londres. No Irã houve, inclusive, registro de fogos de artifício após a confirmação. Tá bom? Então, de fato, é como a gente está vendo aqui no texto bíblico: né, a sociedade se alegra quanto gente ímpia, como esse ex-presidente, né, agora felizmente morto, quando gente assim morre, tá? a sociedade se alegrando com esse tipo de situação. Tá, já está bem tranquilo aqui, já posso tirar. Vamos voltar para o texto bíblico então. Né? Voltar aqui para o texto bíblico. Então estamos novamente aqui, ó, com Provérbios, capítulo 11, versículo 10. A cidade se alegra com o bem-estar dos justos, mas dá gritos de alegria quando perecem os ímpios. Então você percebe aqui que há um tipo de uma espécie de, de aumento dessa felicidade toda, né, dessa alegria. Quando os justos é, recebem felicidade, né, é, é, estão em bem-estar, a sociedade se alegra com a felicidade do justo. Mas o texto deixa entender aqui nesse provérbio que a felicidade é ainda maior quando o ímpio como o carneceiro de Terã morre quando então ele perece. E você vai ver aqui que, que não é só morrer. Deixa o bíblico é mais enfático aqui, tá bom? Vamos dar uma olhadinha no hebraico para você ver como é que é. Ó, aqui no hebraico, ó. Sadikim, Kiria, Isso aqui é a palavra-chave que a gente vai ver hoje. Tá? Rechaim Riná. Tá legal? Então, esse aqui é o texto hebraico. E a gente vai ver aqui agora tá, com mais, alguns, algumas classificações interessantes aqui, especialmente dessa palavra aqui. Tá? Vamos aqui para o texto hebraico, então. Tem, tem aqui algumas versões que eu até queria ver com vocês, para a fazer o nosso conhecido giro de versões, né? Começando com a ACF o bem dos justos exulta a cidade e perecendo os ímpios a júbilo, tá? Então é bastante parecida a ideia, né? Então a cidade resulta e jubila, resulta com o ímpio e jubila quando o, o a, aliás, a cidade resulta com o justo e jubila com a morte do ímpio, né? Ao meio do século XXI. Quando os justos prosperam, a cidade se alegra. Quando os ímpios perecem, há júbilo. É, deixa eu ver aqui. Almeida, revista atualizada, que a gente já vai ver né, daqui a pouco. Os Strongs, para a gente ver aqui as palavras. No bem-estar dos justos, exulta a cidade, perecendo os perversos, há júbilo. É, Ark, nossa conhecida Arque, né? Almeida Corrigida. No bem dos justos, exulta a cidade, perecendo os ímpios, há júbilo. É, deixa eu ver aqui, vamos dar uma... Essa aqui é a melhor distinção, é bom ver. Quando os justos prosperam, exulta a cidade, quando perecem os ímpios, a ajuda. Você vê que é a mesma ideia, né? As traduções estão, assim, bastante coerentes. Almeida, aqui é a Aguimaria, a Maria é edição católica. Com a felicidade dos justos, exulta a cidade, com a perdição dos ímpios, solta brado de alegria. É uma versão bem interessante aqui. Que trata da perdição, de fato é o que o texto hebraico diz, que a gente já vai ver já já. Né? E solta o que? Brados de alegria. Jubilar é isso, é brados de alegria. Boa, vamos continuar aqui. Ó. BKJ fiel, né? É, Bíblia, King James fiel. Quando tudo vai bem e com o justo, a cidade se regozija. E quando o perverso perece, há gritos de alegria. Como a gente viu hoje, com né? a morte do carniceiro de Teira. É Bíblia, Tira, Josué, não vai ter. CNBB, com êxito, o justo se alegra a cidade, como na perdição dos ímpios, ela canta de alegria. Está então, É bastante é, católica também, e é bastante interessante essa versão. Vamos ver outras aqui, deixa eu ver. É, 1619 não né? Isso aqui não tem. Bíblia King James atualizada com a prosperidade dos justos toda a cidade fica feliz quando os ímpios perecem a música e a alegria no ar olha que versão legal né bem interessante também é LTT a versão literal do texto tradicional que é uma, uma versão de apoio à ACF. o bem-estar dos justos exalta a cidade e perecendo os ímpios a can é, canto retumbante é, de júbilo, né? Que, que como está aqui, né? então a canto retumbante, ou seja, barulho, muita felicidade, né? Quando o ímpio perece, a novamente atualizado, que é a gente já está vendo, na Cidade se alegra com o bem-estar do justo, mas dá gritos de alegria quando perece os ímpios. Vamos é, adiantar mais um pouco. Ntlh a cidade fica contente com o sucesso das pessoas honestas. E há gritos de alegria quando morre um homem mau. Né? NVI. Ó. Quando os justos prosperam, a cidade exulta. Quando os ímpios perecem, a cantos de alegria. NVT. A cidade inteira comemora o sucesso dos justos. Todos gritam de alegria quando morrem os perversos. Pastoral, que é católica também, a cidade festeja o triunfo dos justos e canta de alegria quando os injustos perecem. É... Deixa eu ver aqui: tradução do Novo Mundo, que é de Chumo eu tenho até uma edição dela aqui, ó. Não é? que eu também fiz comparação dela aqui. Nessa edição aqui da Chimo Jová. Por causa da bondade dos justos, regozijar-se-á vila. <laughs> Mas quando perecem os inimigos, há clamor jubilante. É, então, de fato, é, há uma alegria muito grande né, quando ímpios como esse cara morre. Bíblia viva, a cidade inteira comemora o sucesso do homem bom e se alegra quando morre um homem perverso, né? De fato, a gente está vendo aqui um, é um texto bíblico, né, que trabalha com a cultura judaica antiga, que vai contra os nossos modelos atuais do politicamente correto. Nesse ponto, a Bíblia não tem compromisso com essa popaçada cultural do politicamente correto. A Bíblia não tem esse compromisso. E a gente precisa, se quisermos sermos bíblicos, temos que valorizar o que a Bíblia valoriza. Tá? No caso aqui, ó, é não estarmos premiando a injustiça, mas comemorarmos quando acaba o reinado de um injusto, de um ímpio, não é? como foi o caso da morte do carniceiro de Teira. Vamos aqui para os Strongs, para a gente dar uma olhadinha aqui nos detalhes do hebraico. E depois eu quero ver com vocês outras passagens aí propriamente os salmos imprecatórios. Porque por enquanto não é salmo, por enquanto é problema, né? Os salmos imprecatórios são bem interessantes, a gente já vai ver aqui. Então, ó, no bem-estar dos justos, Jesus e perecendo os perversos, a Júpito né? Como está vendo aqui na versão árabe. Então, no bem-estar, aqui, ó, aparece a palavra tov. Tov é bom, bem não é? é tem a ver aqui com coisas boas né então foi bem traduzido aqui como bem estar que é da felicidade do justo o bem estar o justo a cidade ó o justo aqui é sadik sadik né que é, é aquele que pratica a justiça é aquele que que é o religioso é aquele que tem compromisso com as coisas de Deus tem compromisso inclusive com os valores cristãos os valores de Deus no caso aqui não era valor de cristão, porque era no antigo testamento ainda, né? Então, o justo é aquele que tinha o um valor religioso de, de obedecer a Deus, de agradar a Deus, que tinha o um temor de Deus no coração. Esse é o justo né, de acordo com a Bíblia, tá? Então, os justos, quando eles estão bem, quando eles estão felizes, exulta, o verbo exultar é alatz, alatz, tá? É o verbo regozijar-se, exultar. E em português, exultar, é assim como também o verbo alá, não é você não faz isso em silêncio. Ninguém exulta em silêncio. As pessoas gritam de alegria. Exultar é gritar de alegria. É pular de alegria, é dançar de alegria. Elas fazem isso quando o justo está bem. Pula de alegria quando o justo está feliz, está bem está com bem-estar, está com o né, está com paz, paz, prosperidade, está com a vida tranquila, tudo organizado na vida, tudo perfeito. Né? Esse, essa é a reação da cidade, de um modo normal, quanto há a felicidade do justo, tá? quando tudo vai bem. Agora, a cidade aqui, ó, nós sabemos que a, a palavra ir, em hebraico é cidade, mas não é essa palavra que aparece aqui. A palavra que aparece aqui é a palavra criar, tá? Criar também pode ser traduzida como cidade, porque o contexto aqui do Provérbios permite, né, dessa tradução. Mas ela é mais é mais precisa quando traduzida como aldeia, tá? Ou seja, não é uma cidade grande, é uma aldeia pequena. Então, quando o ímpio dessa aldeia pequena, que todo mundo conhece esse ímpio que faz o mal para a cidade toda, seja um ladrão, seja um assassino, né? seja alguma coisa, quando ele morre, seja pela pena de morte, que a Bíblia é a favor da pena de morte, o Antigo Testamento preconiza a pena de morte. Tá? Para a gente, isso soa meio estranho, né? mas para a cultura ocidental, a pena de morte era, era um meio muito eficaz de inibir novos crimes, né? Porque mata o ímpio na raiz, tá? então esse ímpio aqui podia morrer como resultado de uma pena de morte, como era na cultura do Antigo Testamento, na época do Antigo Testamento, ou ele podia morrer também de acidente, causas naturais, enfim. O fato é, morreu o ímpio a cidade, essa pequena aldeia se alegra porque ela está livre de um mal, mal que afligia a criar essa pequena aldeia, tá? Então é, essa, essa camada social se alegra porque o ímpio morreu e ela se livrou de um problema. Essa é a questão aqui. Quando um ímpio morre, quando o ladrão morre, quando um assassino morre, quando um ímpio morre, a sociedade se livra de mais um problema, entendeu? Ela consegue respirar aliviada. Esse é o valor bíblico. Entenda isso. Vamos parar com esse papo furado de ficar passando pano para a gente maldosa, para a gente ímpia, para bandido. Não tem que ficar considerando o bandido vítima da sociedade. Bandido não é vítima da sociedade. Se ele faz o que ele faz, é porque ele é ímpio. Ele escolhe fazer o que ele faz. Essa maldade é a escolha do ímpio fazer. Não tem nada a ver... Com a sociedade que não deu opções para ele, nada a ver. Ele fez porque ele quis fazer. É simples assim, entendeu? Então, de acordo com a Bíblia, a impiedade precisa ser tratada desse jeito. E essa idade se alegra, assim com a morte de alguém que faz mal à própria sociedade, tá? Então, ó, perecendo aqui é uma palavra importante perecendo. Palavra perecer aqui, ó, você pode ver aqui embaixo. Vou até aumentar aqui para você ver. A palavra perecer é Avat. Tá? É essa palavra que aparece. A palavra normal para morrer é a palavra mut. Tá? É morrer de modo geral. Mas não é a mut que aparece aqui. É a palavra Avat. Tá? Nesse contexto aqui, portanto, Avat é uma raiz primitiva. Tá? Significa perecer. Desvanecer, extraviar-se, ou, olha que a última acepção, ser destruído. Então, não é só morrer de causas naturais. Tá? Tem a ver com a plena e completa destruição desse ímpio, tá? Aqui em Provérbios, o, o verbo está no tronco cal, portanto, é, é ação simples. Tá? Ele está no tronco cal, no particípio. Tá? Então, olha que interessante, ó. perecer, morrer, ser exterminado, como eu falei aqui, uma situação de pena de morte, né? quando a pena de morte alcança o ímpio, a cidade se alegra, essa pequena vila se alegra, tá? perecer, desaparecer de modo figurado, ser perdido ou extraviado, né? quando o ímpio se perde, a cidade inteira fica feliz, tá? ele entra em ruína. Tá bom? Então, é importante a gente falar isso, por quê? Porque a Bíblia está lotada de várias passagens que falam sobre a alegria que o justo sente quando vê a justiça de Deus vindicar as maldades que o ímpio faz. Né? Vamos dar uma olhadinha aqui em algumas passagens, eu vou colocar aqui na nova Almeida Atualizada. Tá bom? Que é uma, uma edição muito boa, que eu tenho gostado bastante, novamente atualizada. E vamos passar aqui para alguns textos, tá legal? Eu não vou abrir essas referências aqui, não, porque eu tenho referências melhores, tá bom? Eu quero abrir com vocês uma passagem aqui, que é o um Salmo Precatório, muito conhecido, tá legal? Deixa eu abrir aqui, deixa eu ver aqui exatamente, porque eu estou aqui também com a Almeida atualizada aqui impressa, né? a pressa da meta atualizada. Eu vou abrir com vocês aqui o Salmo 137, que é um dos mais conhecidos e mais pesados também, mas tem outros salmos imprecatórios, que é quando o, o, o justo se coloca, né? Coloca, se coloca orando mesmo, né? A Deus contra essa questão dos ímpios, né? Esse salmo é bem emblemático. É o um salmo pós-exílico, não sabemos exatamente é, quem foi o autor dele, tá? mas é um salmo imprecatório, pós-exílico, e você precisa é, estar observando depois o que, é, os detalhes do que esse salmo aqui trata. Tá? Olha só, vamos ler o salmo inteiro, né? porque ele é bem interessante, mas ele, eu aconselho você a não ler esse salmo aqui no começo do culto da sua igreja. Tá? Porque ele não é bem um salmo adequado para esse tipo de ambiente, esse tipo de evento, né? na verdade? Então, olha só: versículo 1, salmo 137, versículo 1 às margens dos rios da Babilônia, nós nos assentávamos e chorávamos, lembrando-nos de Sião. Tá? Então, você já sabe aqui que o contexto é de um salmo pós-exílico, é um salmo pós-exílico. Portanto, depois da época de Davi, né, ele foi compilado depois, posteriormente, que Davi já havia morrido né, na época do exílio. Mas olha o versículo 2: Nos salgueiros que lá havia, pendurávamos as nossas harpas, pois aqueles que nos levaram cativos nos pediam canções, e os nossos opressores queriam que fôssemos alegres dizendo. Cantem para nós um dos cânticos de Sião. Veja que coisa, né? Eles queriam que o povo já ficasse alegre no cativeiro, né? Isso aí é impossível. Versículo 4. Mas como poderíamos entoar um cântico ao Senhor em terra estranha? Versículo 5. Se eu me esquecer de você, ó Jerusalém, que a minha mão direita se resseque. Que a minha língua fique colada ao céu da boca, se eu não me lembrar de você, se eu não preferir preferir Jerusalém a minha maior alegria. Tá? Então, aqui ele está falando dele próprio, está né? colocando imprecações contra ele próprio, o salmista. Versículo 7. Contra os filhos de Edom, aquele fala dos Edomitas, que é que uma referência aos babilônios. Né? Lembra-te, Senhor, do dia em que Jerusalém foi tomada. Pois esses Edomitas diziam, arrasem, arrasem Jerusalém até os seus recessos. Na verdade, aqui é os Edomitas eram um povo de Edom mesmo que colaboraram para os babilônios invadirem Jerusalém, na né, época do cativeiro. Tá? Então, é, ele já começa aqui primeiro fazendo precauções contra ele próprio caso se esquecesse de Jerusalém. Depois ele faz a precaução contra os Edomitas, porque eles falavam, arrasem, né, arrasem Jerusalém até os seus alicerces. De fato, historicamente, os edomitas colaboraram para a invasão de Jerusalém, né, por Nabucodonosor. E por fim, ó, versículo 8. Filha da Babilônia, que é uma referência própria à própria Babilônia, tá? Você que será destruída aqui no futuro, né, já profetiza a destruição posterior da Babilônia, após todo. Toda aquela guerra lá. Então, filha da Babilônia, você que será destruída, feliz aquele que lhe retribuir o mal que você nos fez. E agora o versículo 9 é o pior deles, né? Feliz aquele que pegar os seus filhos e esmagá-los contra a pedra. Tá bom? Como eu disse, não é para você ler isso aqui no culto da igreja, na sua igreja, né? Pregar de repente, dependendo do contexto, você souber fazer, até dá, tá? mas é difícil, é uma situação difícil para você usar, especialmente porque vai causar frisson, né hoje, no meio politicamente correto que vivemos. Falar disso dá até cancelamento. É né? claro que eu vou fazer o um corte, vou colocar no meu canal do YouTube, mas eu sei dos riscos que eu corro de sofrer algum tipo de cancelamento, alguma situação aí. Por causa de um tema como esse. Mas é um tema bíblico, né? Então, na Bíblia a gente tem que falar. Então, olha como é que ele fala, né? O tipo de, de frase que usa. Feliz aquele que pegaram seus filhos e esmagá-los contra a pedra. Vou dar uma olhadinha lá no versículo 9, no hebraico, né? Ó, feliz Esher, lembra de Escherê? Ó oh, felicidades de, lembra que falamos sobre isso no Salmo de número 1? Já falamos, inclusive no meu canal do YouTube tem corte sobre esse estudo. É aqui oh, a mesma expressão, acherei, felizes, ó oh, felicidades de. Né? Qual feliz é? Aquele que pegar os seus filhos e esmagá-los. A palavra esmagar é nafats. Nafats, tá vendo? Despedaçar, quebrar esmagar, quebrar em pedaços, ou seja, não ficar nada. É contra quem? Contra os filhos que vão ser esmagados, quebrados, estilhaçados, estraçalhados contra a pedra. Pedra aqui é o rochedo, mas não é uma pedra qualquer. Tem a palavra pedra, de um modo geral, é even. Tá? Tanto que tem evenese, né? ou seja, pedra de ajuda, então, a palavra ever é uma pedra, uma pedra comum, pequena. Aqui usa a palavra cela. Sela é rocha, rochedo, penhasco. Tá bom? Você pode ver aqui, ó. Se você ver aqui embaixo. Aqui, cela, ó. É rochedo, penhasco, rocha. Tá vendo, como fortalece o Xavier também, de segurança, ou seja, algo que é intransponível. Então, o, que, o, que, o rochedo para o servo de Deus, que serve de refúgio, proteção contra os inimigos, aqui o salmista, seja ele quem for, está pedindo para que é, Deus esteja exercendo justiça, é, esmagando os filhos dos babilônios contra esse rochedo que é intransponível, que é forte, né? que é bastante duro. Tá? Aqui é uma palavra muito pesada mesmo. Né? Infelizmente, o tema é pesado, mas é um tema da Bíblia, entendeu? E a gente precisa saber que ele existe. Por que, que eu abri aqui a Bíblia também? Porque aqui tem umas referências interessantes que eu quero compartilhar com vocês, tá bom? Vamos abrir aqui outros textos que eu também falam sobre o porquê que ele fala aqui sobre esmigalhar os filhos numa pedra. Tem contexto bíblico, inclusive de profetas. Tá? E portanto, ele está aqui retomando uma profecia bíblica, mesmo que o salmista está retomando aqui. Vamos dar uma olhadinha aqui. Vamos ver aqui. Ó. É, deixa eu achar aqui o texto. Tem um texto aqui, vários textos aqui, Ezequiel 25, de 12 a 14. Vamos ver se a gente consegue dar uma olhadinha nele. Ezequiel 25, 12 né, até 14. É, vou abrir aqui no texto normal, né, para a gente poder ler com mais tranquilidade. Assim, diz o Senhor Deus, visto que Edom se mostrou vingativo para com a Cajudá, e se fez culpado ao extremo quando se vergou dela, Assim, diz o Senhor Deus, também estenderei a mão contra Edom e eliminarei dele pessoas e animais. Farei de Edom o deserto, e desde Temã até Dedã cairão a espada. Exercerei a minha vingança contra Edom por meio do meu povo de Israel, que fará em Edom segundo a minha ira e segundo o meu furor. E os Edomitas conhecerão a minha vingança, diz o Senhor Deus. Para servir a índole de Edom, né? quem era de fato Edom. Amós 1, versículo 11, também é citado aqui. Vamos abrir aqui. Amós 1, 11. Assim, diz o Senhor: por três transgressões de Adon, sim, por causa de quatro, não suspenderei o castigo, porque perseguiu o seu irmão, no caso aqui o seu irmão é Jerusalém, Israel, com a espada, e não teve nenhuma compaixão dele. A sua ira não cessou de espedaçar. E conservou a sua indignação para sempre. Não é? Então, esse texto aqui, ele também fala ainda de dom. Isaías 13, 16, é bem emblemático. Era esse que eu estava olhando com calma antes da aula, nossa aula. Isaías 13, versículo 16. É o texto é que retoma aqui essa questão das pedras. Né? As crianças serão esmagadas diante dos olhos deles as casas serão saqueadas e as mulheres deles violentadas aqui é uma profecia contra a Babilônia tá Então essa profecia de Isaías foi retomada no Salmo 137 em forma de uma oração imprecatória. tá então as crianças serão aqui ó esmagadas diante dos olhos deles tá é uma era uma situação de contexto de guerra é? Então, a gente precisa levar em conta o contexto de guerra antiga, tá? Por isso que esse tipo de, de fala né, acontece aqui no texto profético e também nas orações imprecatórias, tá bom? Mais um texto aqui para a gente poder... É, ter mais dois versículos aqui, eu quero ver todos, faço questão, porque eu preciso contextualizar bem aqui para que vocês entendam por que, que as orações imprecatórias eram feitas desse jeito, né? Oséias 13, versículo 16. Oséias 13, versículo 16. Deixa eu subir aqui um pouquinho, né? Samaria levará sobre si a sua culpa. Do reino do norte, né? Porque se rebelou contra o seu Deus. Cairá a espada, seus filhos serão despedaçados. E as suas mulheres grávidas serão abertas pelo meio. Olha que situação terrível, né? E essa passagem aqui, inclusive, aconteceu no, 8, no 7 de outubro né, do ano passado. Mulheres grávidas sendo abertas. Tem uma mulher grávida que foi aberta. O terrorista pegou a criança, ainda em formação, no útero dela. Cortou o cordão umbilical e matou a criança na frente da mãe. E depois, só depois é que matou a mãe. Tá? Uma crueldade terrível, como aqui na época da Bíblia também. Né? Lembra que Deus falou, né? Através do profeta Oséias, isso aqui aconteceu ao reino do norte, Samaria, mas não foi Deus que fez, né? foi os ímpios que fizeram, fizeram isso. Né? Essa crueldade. É sempre o ímpio que faz isso contra o povo de Israel. Tá? O último texto é. É, na um 1310 vamos abrir aqui na um 310 você vê o quanto é terrível né, esse tipo de, de contexto histórico do passado né? todavia ela foi levada ao exílio foi para o cativeiro também os seus filhos foram despedaçados nas esquinas de todas as ruas sobre os seus nobres lançaram sorte se todos os seus grandes foram presos concorrentes tá bom aqui se refere a situação de cativeiro, e Babilônia fez isso contra Joel, tá bom? É, os seus filhos foram despedaçados nas esquinas de todas as ruas. Então, porque Babilônia fez isso? O pedido aqui era de vindicar esse tipo de maldade feita pela Babilônia, tá legal? Muito bem. É, então, você já viu aqui o contexto Salmos e Precatórios, se você perdeu o início dessa aula, é, você pode voltar lá, porque eu coloquei três vídeos curtos é, de três é, grandes teólogos que nós respeitamos, falando sobre Salmos e Precatórios. O primeiro deles, você vai ver, foi do Dr. Franklin Ferreira, o segundo foi do Dr. Augusto Recordemos Lopes, e o terceiro foi do pastor Paulo Wong, tá bom? todos eles respeitados e falando sobre orações e precatórias, explicando mais ou menos esse contexto é, histórico-cultural, do porquê que se fazia isso, e inclusive dizendo, inclusive o Paulo Wong dizendo, né, ele falou isso claramente, eu concordo com ele, que mesmo como cristãos nós podemos fazer orações e precatórias sim, mas o nosso o nosso a, a, a nossa ênfase na oração precatória é de orar para que Deus esteja estabelecendo o juízo final contra certas pessoas contra certos ímpios e o Paulo também deu uma dica importante não é para você fazer isso publicamente você não vai fazer a sua oração precatória se você quiser fazer contra alguém para Deus exercer a sua justiça até antecipando ela né destruindo algum ímpio que você considere, mas não é para você fazer isso em público. É para você fazer isso no seu nas suas orações privadas, tá bom? Então, em suas orações privadas, se você considera alguém ímpio, não há pecado e você orar para que Deus esteja estabelecendo a sua justiça com mão forte contra esse ímpio, especialmente um ímpio na qualidade do Carniceiro de Teerã que morreu. Nesse último fim de semana, e que o, o próprio povo dele, o povo do Irã, esteve comemorando. Tá legal? Então, isso é bastante emblemático.